Aqui, nesses dirigentes sindicais, ninguém quer voltar a construir a estrutura sindical tal como era. A pessoa sabe que tem que ter mudança. A pessoa sabe que o mundo do trabalho mudou, que é preciso a gente se modernizar, é preciso a gente se reinventar a nível de estrutura e é necessário a gente se reinventar na construção de uma nova relação entre capital e trabalho. É por isso que nós vamos criar uma comissão de negociação, sabe, primeiro com o sindicato, com o governo, com os empresários, para a gente acabar com essa história de que o trabalhador trabalhar em aplicativo, ele é um microempreendedor. Ele não é um microempreendedor. O que que cresceu? O que cresceu foi o chamado trabalho avulso, o trabalho por conta própria, bico. No meu tempo era chamado biscate. O que que o cara está fazendo? Está fazendo um biscate. O que que o cara está fazendo? Está fazendo um bico. Ora, nós não queremos que o trabalhador seja um eterno fazedor de bico. Nós queremos que o trabalhador tenha direitos garantidos quando ele entra para trabalhar e que ele tenha um sistema de seguridade social que o proteja no momento de desgraça na vida de todos nós que acontece. Então, o que que nós queremos? Ao invés da gente fazer por medida provisória apenas, ao invés de fazer, sabe, por uma vontade do presidente da República, nós vamos ter que construir. Porque se a gente construir junto, fica mais difícil desmanchar.